Pessoal, mais um vídeo aqui na oficina. Estamos aqui com o e-Torque Evo, esse motor aplicado na Renegade, tá? Vocês ouviram o barulho aí? O causador desse barulho é uma peça que fica aqui abaixo do alternador. Eu vou mostrar essa peça para vocês. A gente já fez a substituição aqui e eu vou mostrar para vocês essa peça fora. Pessoal, o causador desse barulho todo aí é essa peça aqui, tá? Ela é uma peça aqui que vai acoplada. Aqui é onde a correia pega, transmite a força para esse eixo e toca aqui a bomba d'água. Isso aqui é a carcaça da bomba d'água, tá? O defeito dessa peça aqui, ó, ela começou a vazar e travar os rolamentos. Ó, ela tá emperrada. Às vezes ela gira, às vezes ela não gira. Como tem bastante força aqui, a correia ela acaba girando, mas é onde produz aquele barulho. Essa peça aqui eu tive que trocar ela completa, porque esse eixo aqui já tem um desgaste, tá? Já tem uma folga nessa peça aqui e ele acabou sendo contaminado por água aqui e já enferrujou a parte traseira aqui. Como ele tem o desgaste, eu já vou trocar a peça completa. Mas o causador de todo aquele barulho é esse cara aqui, a bomba d'água do motor e-Torque, tá? Fica localizado ali abaixo do alternador. Vou mostrar mais uns detalhes ali para vocês. Bom, pessoal, esse motor aí aplicado no Jeep Renegade, no Fiat Toro, tá? E essa peça aí ela vai localizado logo abaixo do alternador ali. Pode ver que não tem muito espaço nem pra gente ver a peça aqui, dá pra ver um pouquinho só da polia dela ali. Mas como ele tem muita força no motor, a correia acaba girando a peça mesmo que ela esteja travando, tá? Então, se você estiver escutando um barulho aí, bom levar para um mecânico fazer uma avaliação, ver se não é alguma coisa do tipo aí, se ele não está emperrando esse eixo, tá? Muitas vezes, esse caso aqui mesmo, ele estava girando na polia aqui externa, ele girava livre, mas ele produzia um pequeno barulho, tá? E como a gente desacoplou ela ali, a gente conseguiu ver o causador de todo esse ruído aí, né? Porque muitas vezes você virar só pelo eixo ali, você tem que virar no eixo e ficar analisando, girar bastante vezes ali, porque o eixo não tinha nem folga e o barulho que produzia na mão ali, girando na mão, era muito baixo. Então às vezes fica complicado de dar um diagnóstico. Mas tá aí mais um problema resolvido aí em um motor e-Torque Evo.